mera coincidência. Luís Sebastião. Trabalha no ministério, mas isso pra nós é um mistério. Yeah, mentira. Às vezes lhe beijo com bata branca, só pra fingir que é doutor. Ele namora com aquela moça que mente que morre de amores. Aquele mambo é dele, mas não é. Pra que sou?